Vamos voltar a falar do seu trabalho, vamos, desse momento que você quer nem dirigir. Nem falamos, gente, da parte dos namoros, ah, né? É verdade. Prometemos e não cumprimos. Prometemos. Ela quer voltar. Ela quer voltar. Não, eu quero voltar, voltar não aqui, né? Fizemos. Ela quer voltar, a gente vai voltar. Não, né? Porque eu esqueci, porque a gente parou no primeiro. Aquela cena, a gente parou no primeiro relacionamento. A gente parou no papa. É, no papinha, não, não, mas né? Nem precisamos falar de cada relacionamento. Não. Não é sobre isso, vamos dar né? Essa moral toda, né, não, gente? Não, precisamos. E tal. Mas assim… Sempre foi namoradeira. Sempre. Mas eu sempre fui namoradeira com a busca de casar e ter filhos. Eu sempre quis ter uma família. Com quem você casou? Papinha? Casei só com Roger e com Hugo. Ah, tá. De casamento também. Não. Mas morou junto com morei o Papinha? Morei junto. Com quem mais? Dado ou Alabella? Morei junto com o Dado. Gente, Dado! Morei junto teve com uma... Maurício Matar um não, pouco. Não, não, pera. Morei junto… Ela não quer falar. Ela não quer falar, vai, é maluca. Fala. Aquele seu vídeo que viralizou da Vanessa Camargo. Que piada, né, gente? Gente, aquilo foi sacanagem. Sensacional. E você foi pra rede social falar, aquilo foi… Gente, não, que foi é, porque pra mim foi… É surreal. Eu vi que a câmera pegou no palco. Ela tava cantando e o fio foi enrolando no pé dela. Eu falei, caralho, ela vai cair. Não, era óbvio. E aí pensei na hora, eu falei, gente, não vou nem entrar no Twitter. Daqui a 5 minutos, acabou a minha vida. Tudo não. Seu viraliza. Quando eu olhei… E pra cima, tinha um Cabo Man super amigo fazendo sinal, tá no ar! Ai, que merda que tá no ar, puta que pariu. Ai, que ódio. Não, e era super, imagina não, falar que existia alguma coisa. E na época, nunca, podia estar brisada. Até isso seria mais fácil. Porque eu tava ali viajando mesmo na parada da apresentação. E quando eu vi, a câmera rodou, o sapato enganchou. Eu falei… Ao vivo, é porque né? Na época, as pessoas tiraram uma coisa de tipo, quando eu você nem namorava… Lembro, eu nem lembro qual era o rolê, se ele namorava comigo. Não, acho que ele namorava com você. Me traiu com ela. Não sei se te traiu. Não me lembro, amor. Acho que não falo, minha memória é péssima, graças a Deus. Eu só guardo o que é útil. É melhor. Eu não guardo… Não, se você teve algum problema comigo… Outro dia uma moça, uma pessoa famosa, falou… Ai, a gente teve um problema. Eu falei, teve? Eu não lembro mesmo. Podem falar com a Débora. Brigou com a Débora. Eu não lembro. Eu lembro mesmo se você teve algum problema comigo. Cara, eu também tenho essa memória meio assim. Eu não tenho. Eu só guardo as coisas muito boas. Também. Ou as muito ruins, que acho que nem tem. Não. Não. Não, não tem. Eu já mostrei uma vez o quanto milhares de pessoas deixam dinheiro pelo meio do caminho porque não são pagas para assistir vídeos na internet. Igual a mim, que eu tô fazendo aqui agora. Há milhares de empresas no Brasil e no mundo que pagam pessoas comuns, como eu e você, para fazer isso aqui, ó. Consumir conteúdos dentro de plataformas. E eu quero ensinar definitivamente isso para você. Se você quer aprender como fazer isso, clique no link da descrição do vídeo ou no comentário fixado abaixo que eu te mostro tudo. E aproveita, que talvez essa seja a última vez que eu estou aparecendo aqui. We'll be right back.